Oi meninas, oi meninos, tudo bem com vocês? Espero que sim. Gente, olha a dica que eu tô trazendo para vocês, o passo a passo desse laço Lassarotti, né? Maravilhoso, é um laço super fácil de fazer, tá? E lindo, gente. Ele é bem volumoso, tá? E fica muito lindo. Eu fiz ele nesse tema aqui, que é a nova coleção. Mas também fiz ele junino. E ó, olha que escândalo. Olha o detalhe das bandeirinhas aqui, ó. Olha o escândalo que ele ficou. Dá para fazer com fita temática, tá? Isso aqui é a mesma medida. E dá para fazer com a fita lisa também. E vamos bora lá pro passo a passo, porque hoje o assunto tem que ser rápido, sério e fácil. Para fazer esse laço, gente, eu deixei o amora invertido já pronto, tá? E eu usei 33 centímetros nele. Então, nós vamos trabalhar com duas fitas. Aqui eu tô usando a rosa da Sandin, que eu vou deixar a numeração na descrição. E essa aqui é um lançamento da Sinimbu, tá? Essa preta. Então, 38 milímetros, que é a número 9. Serão quatro pedaços de 33 centímetros, tá? Aqui eu já deixei um pronto. E esse aqui nós vamos fazer durante o vídeo. Aqui para fazer o laço de cima, que é o laço Miriam, tá? Eu deixei uma parte pronta. E a outra eu vou estar fazendo com vocês agora. Eu usei o mesmo rosa, tá? E o branco da Sandy, ó, 38 milímetros, 4 de 23, tá? 4 pedaços de 23 centímetros. Se você observar, eu já deixei marcado as duas fitas, tá vendo? Aqui eu tô usando um aplique de acrílico que eu super amei do Panda pro lacinho da lateral. Eu trabalhei com a fita número 5, mas é opcional, gabarito 6, tá? E a base eu fiz essa de três pontas, que é o cruzado. Eu usei o gabarito de 11 centímetros. Gente, lembrando que essas dicas aqui, tá? De acabamento, você vai encontrar o link na descrição do vídeo, tá? Eu vou estar colocando o acabamento do laço no bico de pato 6,5. Já tá encapado. Prontinho para receber o laço. E o acabamento eu vou fazer com a fita número 2. Agora vamos lá, gente, para o passo a passo. E preste bastante atenção em todos os detalhes, tá? Se você fizer, posta, me marca lá no Insta, tá? O meu Insta, o link tá na descrição desse vídeo. Vou limpar a mesa e vamos. Limpei tudo. Olha, o amora invertido é sempre a parte que fica os dois para cima, tá? Olha, observa o miolo. Do mesmo jeito que eu fizer desse lado aqui, você vai fazer do outro, tá? Eu fiz do outro e você vai fazer nos dois, tá bom? Então, ó, você vai pegar as duas fitas, vai dobrar ao meio e marcar com um alfinete. Você vai selar um lado. E o outro lado, além de selar, eu quero que você faça essa marcação aqui, bem no meio, tá vendo? Agora, com o alfinete para baixo, a fita rosa é a que vai ficar por dentro, então ela tem que estar para cima. O alfinete fica virado pra gente, tá? Você vai fazer isso aqui, ó. Vai colocar uma ponta sobre a outra, tá vendo? Aí você vai vir com o alfinete, colocar aqui. Centraliza, ache o meio, tá? Para você colocar o alfinete. Agora eu vou pegar esse alfinete e vou trazer aqui, tá vendo? Ó. Vou puxar essa fita que tá por baixo para cima, centralizando aqui, ó, os dois alfinetes, colocando um com o outro, tá? Agora eu posso tirar um e só segurar com o outro. Desse jeitinho aqui. Já tá prontinho
para poder ir pro alinhavo, tá? Então eu vou pegar aqui nessa parte. Sempre vou começar assim por cima, vou dar o primeiro ponto. Segundo, terceiro, quarto, quinto, sexto, sétimo, oitavo, nono, décimo, décimo primeiro, décimo segundo, 12 pontos. Ó, segurei, puxei. Olha a forma como eu vou segurar agora. Vou arrumar, tá? Esse miolo. Eu quero ele bem reto, gente, aqui. Por quê? Porque isso aqui é que faz a armação do laço, tá? O alinhavo, ele é a alma, então tem que estar tá bem arrumado. Agora eu vou voltar para poder fixar, tá? Para poder firmar o alinhavo, olha lá. Voltei. Prontinho. Olha como que ele ficou. Agora eu vou cortar aqui, ó, a linha. E eu já tenho as duas partes prontas, gente. Ali. Certinho. Se você seguir todas essas regrinhas simples que eu deixei aqui, você vai fazer exatamente esse alinhavo aqui, ó. Olha lá. Fica certinho. Vou deixar secar. E vamos para o próximo laço. Vamos lá. Agora vamos fazer o mirian, que é super fácil, gente, de fazer. O mirian eu quero a parte rosa para cima, tá? Então eu venho, faço a marcação no meio, ali, coloco um alfinete, vou selar esse lado aqui, ó, unindo as duas fitas. Esse aqui eu vou fazer o mesmo que eu fiz com aquele lá, ó. Vou marcar o meio, tá vendo? Ó. Marquei. Agora o alfinete vai ficar para cima, tá? Então eu vou pegar aqui numa distância de um dedo aqui, tá vendo? Ó. Vou dar um espacinho aqui, legal. Vou dobrar para baixo, assim. Fazendo dessa forma aqui, tá vendo? Não fica muito, ele vai ficar um pouco, tá? Aí eu fiz aqui, ó, quer ver, ó? Vou dobrar aqui, ali, meia dobra. A fita vem quase na direção aqui. Agora eu pego essa mesma fita e dobro pra trás, ali, ó. Vou fazer essa dobra aqui pra trás. E vou trazer a ponta aqui, centralizando e colocando a dobrinha bem na ponta. Ficou dúvida? A gente faz novamente. Então, ó, marcação no meio, alfinete para cima. Vamos segurar aqui, ó, mais ou menos essa distância aqui. Vou passar para vocês a medida, tá? Ali, ó, 1,5 cm. Você faz essa meia dobra aqui para baixo, tá vendo? Ele não fica reto, ele fica. Aí dobrei. Aí o que eu vou fazer agora? Segurando ali, ó. Meu dedo tá segurando. Eu vou jogar essa ponta para trás. Olha lá. E vou trazer ela aqui. Vou botar um biquinho de pato para me dar apoio. Ó. Aquela marcação, ela vai ficar bem certinha aqui, tá? No alfinete. Então, vou tirar o alfinete, vou segurar aqui, ok? Agora, aqui desse lado, tá vendo, ó? Eu vou pegar nessa ponta aqui, vou jogar pra baixo, ali, ó. A mesma coisa, olha lá. E vou voltar, ó. Eu volto, jogo para baixo e volto a ponta aqui para cima. Não tem mistério nenhum, gente. Olha como fica atrás. É só uma dobra simples, tá? Vou dar aqui 6 pontos. Então, ó. Um, dois,
3, 4, 5, 6. Confere se você pegou todas as pontas, tá? Se tá tudo bonitinho, tá vendo? Conferiu, tá ok. Então, tu puxa, segura, tá? Dessa forma aqui. Você vai voltar. Ali, ó. Agora nós vamos cortar. Eu vou cortar aqui, você corta aí. Vamos lá, ó. Fazer a união novamente com a cola quente. Então, ó. Vou deixar secar pra gente começar a unir os laços. Olha que lindo. Ele fica maravilhoso esse laço, gente. Então, vou colocar ele aqui de lado. Enquanto agora a gente vai começar a unir o laço, né? Montar. Então, vamos lá, ó. Eu vou pegar a base. Vou passar a cola quente aqui no meio. Pegar o laço. Vou colocar aqui, ó. Centralizando. Ok, ali, ó. Prontinho. Agora eu vou, enquanto ele tá aqui secando, tá? A cola voltando à consistência, eu vou dar aquela arrumada, gente, ó, tá? Porque eu vou colocar o lacinho da fita número 5. Então, eu vou virar, passar a cola quente aqui e aqui. Vou adaptar ele aqui, ó. Antes de colocar o outro laço, ó, centralizando, tá vendo? Deixa eu virar, que nós vamos colocar o outro também, ó. Cola quente. Centralizando. Olha que lindo que ele já fica. Agora eu vou passar a cola quente aqui, ó. Vou pegar esse aqui e vou colocar aqui, gente. Dessa forma. Eu não encaixo ele não, tá? Eu deixo ele bem soltinho assim mesmo, ó. Porque a beleza dele tá nesse volume que ele faz aqui, ó. Então, ó. Agora eu vou virar, vou passar cola quente aqui, vou colocar a fita número 2, passar novamente cola quente e vou adaptar o bico de pato. Lembrando que o bico de pato eu coloco a abertura dele sempre para essa parte, tá? Essa parte aqui tem que estar sempre para as pontas, porque essa parte da ponta é a parte de baixo. Ah, Lili, mas tem o lado direito ou o lado esquerdo? Não. Eu faço o laço, vou fazendo para cada lado, não tenho, a não ser que a cliente peça, mas isso não acontece aqui. Posição, tá? Que ela diga assim: olha, eu quero para o lado direito, para o lado esquerdo. Não, geralmente eu vou fazendo e vou indo o acabamento sem, tá? Sem preferência. Então, ó, vou colar. Cola quente, tá? Vou vir com a fita número 2, fazendo o acabamento. Vou segurando lá, gente, o bico de pato, porque ainda a cola ainda tá quente. Enquanto a cola estiver quente, é porque ela ainda está, não está fria ainda, não secou, tá? Ó, vim, vou abrir o bico de pato, passar aqui por dentro, vou dar mais uma volta. Observaram que eu fui com todo cuidado dando a volta, eu não deixei as fitas virarem, tá? Tem que observar isso.
Peraí que tem um alfinete aqui colado na tesoura. Olha isso, gente. Vamos lá, ó. Agora, ó. Cola quente. Agora eu vou abrir aqui, passar aqui por dentro. Prontinho. Deixa eu tirar esse fiapo aqui. Agora, ó. Vou passar a cola quente na fita. Cola quente. Vou fazer aqui o acabamento. Tá? Depois eu vou colocar a borrachinha. Então, ó, prontinho. Agora eu vou dar aquela abertura aqui, que eu gosto de dar. O laço em si já está prontinho. Deixa eu colar a etiquetinha. Vou arrumando aqui. Você vai arrumar isso aqui. Gente, às vezes eu vejo as meninas novatas, né? As que estão começando agora. Segurar o laço na hora do alinhavo com muita força. Evita o máximo possível de amassar a fita, né, gente? Procure já ir se adaptando a segurar com cuidado, sem amassar. Vou colar essa etiquetinha de couro aqui, que eu tô apaixonada nela. Ela é da Infinito, tá? Eu vou deixar o link na descrição do vídeo. Tá aqui. Agora eu vou colar o aplique, gente. E para colar o aplique, eu vou usar a cola garra, é porque soltou o papel. Então, ó, eu pego aqui uma agulha, vou fazer uns rabiscos aqui atrás, só onde eu vou colocar a cola, tá? Ó, vou dar uma rabiscada. Isso aqui é pra cola pegar bem, tá? Ali, ó. Agora eu vou passar a cola garra. E vou colocar a cola quente pra poder segurar bem. Vou vir na posição aqui, centralizando. E vou colocar o aplique. Aplique, gente, ali que coisa mais luxuosa, maravilhosa. Ai, Jesus amado, olha que escândalo. Isso aqui eu vou fazer a pulseirinha dele, tá? Vocês vão lá depois olhar no Insta que vocês vão ver a pulseirinha dele, gente. Eu ainda vou colocar esses detalhezinhos aqui, ó. Nele também, só não vou fazer isso agora para o vídeo não ficar longo. E olha isso aqui, que coisa maravilhosa que ficou, né? Lindo! E aí, me diz se você vai fazer, se você encontrou dificuldade, se você achou o laço realmente fácil. Comenta aí, que eu vou dar depois uma olhadinha. E segue lá no Insta, tá? O link do Insta tá aqui na descrição do vídeo para você ver bastante inspirações lá. Tem os dias das caixinhas de pergunta. Tem um grupo também no Face. E agora o grupo que vai vir aí voltando com tudo no WhatsApp. Então, ó, um beijo. Fiquem com Deus. Espero que você tenha se inspirado, conseguido fazer para quem veio para aprender. E que você, acima de tudo, que você sonhe, que você acredite. A vida, gente, ela é tão única. A única certeza que a gente tem é o que a gente está vivendo hoje. Amanhã, nós seremos apenas uma fotografia. Depois, nem mais. Então, aproveita enquanto você está aqui. Por mais difícil que seja, encontre o um motivo. E o principal de ser grato é você estar vivendo. Enquanto a gente tem vida, enquanto a gente tem oportunidade de respirar, a gente pode mudar qualquer situação. Um beijo, celebre sua vida, acredite nos seus sonhos, acredite em você, se incentive, conquiste, viva! Fique com Deus, até a próxima dica.